ser impactado, Senhor. Em nome de Jesus, a tua palavra naquela casa que está noite, Pai. Em nome de Jesus, aqueles que passaram por lá, Senhor, aqueles, ó Pai, que estão morno, Pai, o Senhor comida, mas eu peço a ti, Senhor, que eles estão na fé, Senhor, que eles venham, Pai, ser transformados, Pai,